Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Primeiramente eu peço que você deixe seu like aqui embaixo, em seguida se inscreva. Você que é novo no nosso canal, seja muito bem-vindo, ative o sininho das notificações e por fim deixe o seu comentário. Então, bora pra notícia! Segundo informa o site de notícias TV Foco, nos deixou aos 70 anos de idade o ator e diretor gaúcho Júlio Saraiva, vítima de um câncer de pulmão. Ele ficou famoso após atuar em grandes espetáculos, como por exemplo Hoje é Dia de Rock, em 1976, e A Morte e a Donzela, em 1997. O ator tinha o seu jeito único de interpretar e era bastante elogiado pelos colegas. Ele era conhecido também por se entregar ao trabalho que sempre emocionava a todos que assistiam. A morte de Júlio Saraiva aconteceu na última sexta-feira, dia 2, em Porto Alegre. O enterro do artista foi realizado no sábado, dia 3, no cemitério São Miguel e Almas. Apesar de ser conhecido pelos seus trabalhos no teatro, Júlio Saraiva também atuou no cinema, onde interpretou grandes personagens. A atriz Lourdes Eloy, que contracenou com o ator no elenco de Hoje é Dia de Rock, acabou relembrando a amizade com o ator, que durou cerca de 40 anos. Compartilhamos muitos outros espetáculos e viagens. Júlio era uma pessoa extremamente criativa, um artista plural, arquiteto, ator, cenógrafo, diretor, artista plástico, bonequeiro, músico, enfim, um genial criador, falou Lourdes Eloy. A atriz ainda revelou que o ator estava sempre de bom humor. Era uma pessoa bastante alegre, porém, no final da vida, por conta do câncer, estava bastante triste e sem esperança. Lourdes ainda disse que todos estavam sentindo a morte do ator. Então é isso, pessoal. Aos amigos e familiares, os nossos sinceros sentimentos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.